Fala galerinha, eu sou o Norberto, esse aqui é mais um vídeo do Elefante Literário e hoje, mais uma vez com atraso, porque mês passado eu atrasei também, eu vim aqui trazer as minhas leituras do mês de abril, que não foram muitas, também não foram 100% boas, mas são as leituras, né? E são três. Então é isso, sabe? Abril foi um mês que eu não li muito, inclusive eu achava que eu não tinha lido nada até, porque, tipo assim, eu li umas coisas no começo do mês, depois passei muitos dias sem pegar num livro, sem abrir nenhuma história, e acabei que tinha achado menos do que eu li, na verdade, que foram três livros, e eu já achei muito bom. Aliás, foram dois livros e um conto. O primeiro livro foi Rinha de Galos, de Maria Fernanda Ampuero, que é essa edição aqui, que veio na caixinha de assinatura Tortilla, que eu faço assinatura faz, eu acho que duas edições, porque como ela é bimestral, né, a cada 2 meses chega um livro, acho que já chegaram dois aqui, se eu não me engano, ou três. Faz 6 meses já que eu assino. É tempo, viu? 6 meses. Maria Fernanda Ampuero, que é a autora daqui, ela nasceu no Equador, ou seja, é uma autora latino-americana, e é uma característica dos livros da Caixa, sempre são de autores latino-americanos. E aqui ela traz o que há de pior, vamos dizer assim, nos cenários que são reais de violência, principalmente violência contra a mulher. De uma maneira mais sutil, outras que na verdade, a maioria das vezes, com mais dureza, com mais força. E normalmente é assim que o texto se apresenta, né? Um texto simples, mas que tem muita força nele. Alguns dos contos aqui ganharam minha atenção, começando pelo primeiro conto, que se chama Leilão. Deixa eu só conferir se é o primeiro mesmo. É o primeiro, começa na página 9, Leilão. E, acredite se quiser, basicamente a protagonista é capturada para ter o seu corpo leiloado num evento, num leilão. Eu fiquei tipo, é que eu tô lendo, meu Deus, mas é muito bem escrito. E mais pro final, mas pro meio ainda tem outros contos que me chamaram a atenção. Agora, mais chegando no final, a tríade dos contos Luto, Ali e Coro são, olha, sinceramente, esses três contos são perfeitos e irretocáveis. Eu amei muito e no final das contas acabei dando 4 estrelas para esse livro aqui. Como eu já disse, eu recebi 3 livros, mas esse aqui foi o primeiro livro que eu li da caixinha Tortilla. Ou tortilha. Eu vou falar tortilha, é mais fácil. É isso, 4 estrelas eu acho que é excelente se tratando de um livro de conto, né? Que normalmente os contos não são 100% bons, tipo assim, todos 100% bons, salvo algumas exceções. Maria Fernanda Ampuero foi minha primeira leitura que eu trouxe aqui, foi a primeira leitura que eu fiz no mês também. Daí depois eu peguei Os Relógios de Agatha Christie, que é um caso de Hercule Poirot. Só que esse aqui, quando eu peguei, na verdade, eu tinha uma expectativa e fui. Eu me deparei com outra situação do que estava acontecendo aqui. Porque aqui nesse caso, Poirot não é mais quem participa ativamente dos casos. Ele já tá bem velhinho aqui nesse livro, ou seja, é uma das últimas histórias de Poirot, e eu não sabia disso. Então ele não tem muita participação. Ele acaba ajudando um pouco na resolução das coisas, mas de outro lugar distante, porque os crimes acontecem em outro país. Uma menina é chamada para fazer um serviço, na sinopse desse livro, na casa de uma senhora. É tipo uma agência que elas prestam serviços. Sei lá, datilografia, eu nem lembro o que era. Mas ela é chamada, especificamente ela, para fazer esse serviço na casa de uma senhorinha às 3 horas da tarde. Daí, quando ela chega lá, a senhora não tá em casa, mas tinha dado um aviso de que ela poderia entrar. Quando ela entra na sala, tem um homem morto, tem vários relógios na sala com a mesma hora marcando, a dona não tá em casa. Só que o mistério é o seguinte: ninguém sabe quem é esse homem, né? De quem é esse corpo, a identidade dele não é revelada até o finalzinho do livro mesmo. A dona da casa, que é uma senhorinha cega, não estava em casa a manhã toda, chegou depois que a menina já estava lá. E não foi ela que chamou a menina pelo telefone, apesar de ter sido tipo a voz dela, a pessoa que fez a ligação chamando, não foi ela. Ela diz veementemente que não foi ela que fez essa ligação, não foi ela que chamou ninguém. Então pronto, né? Estamos aqui com esse mistério para resolver. Eu fiquei pensando com qual nota eu ia avaliar esse livro e vi que no Scoob, lá na legenda das estrelinhas, diz que 2,5 tá legendado como razoável. Então achei que seria uma boa nota para dar para esse livro aqui. Dei 2,5 estrelas, achei um livro razoável e legal ainda, divertido para passar o tempo, não sei o quê, só que eu não vi nada demais na história, nada assim que me assombrasse, que me espantasse, que me deixasse, nossa, espantado com alguma coisa que tivesse acontecido. Mas também já fiquei sabendo que esse livro aqui, Os Relógios, um caso de Hercule Poirot, ele fica um pouquinho atrás das outras histórias da autora e das outras histórias dos outros casos de Poirot também. Então é isso, tudo certo. Eu já tenho outros dois livros dela aqui. Um deles é o que me prometem ser um dos melhores, que é o E Não Sobrou Nenhum, e tem outro livro que é Três Ratos Cegos e Outros Contos. Então vamos ver no que é que vai dar. Daí a terceira leitura que eu fiz no mês de abril foi o conto Os Vários Reflexos de Mim, que é um conto de Teresa Andrada, que tem um canal aqui no YouTube também. Eu vou colocar o link aqui no box de descrição se você ainda não conhece Teresa, para ir lá conhecer, que é uma
uma pessoa excelente, com conteúdo ótimo também. E além disso, segue ela lá no Instagram, que ela posta sempre conteúdos muito interessantes. Nesse conto, a gente vai conhecer Clarice, a protagonista. Ela é uma menina gorda que tem problemas de autoestima e precisa conviver em ambientes que ela não se dá bem. São ambientes que ela basicamente passa a vida inteira dela até o momento, que são a escola e a casa. O que eu achei legal nesse conto é que ele tem 40 páginas, mais ou menos, só. E nessas 40 páginas, Teresa consegue mostrar bem um pedaço desse caminho de autoaceitação que a menina Clarice vai ter que passar e que ela não vai passar por isso sozinha. Tem algumas pessoas que ajudam ela nesse processo de aceitação, nesse processo de se abrir mais, de aceitar mais o corpo. E apesar de ser uma história curta, eu achei muito real o sentimento que Teresa colocou aqui nessas páginas. Tudo que ela conseguiu passar, né, as mensagens que ela conseguiu passar aqui nesse conto, eu adorei, dei 5 estrelas. Então é isso. Essas foram as minhas poucas leituras do mês de abril. Poucas, mais boas no final das contas, né? Tivemos uma média boa, tendo nesse conto dos relógios, que não foi, tipo assim, uma nota muito alta em estrelas, mas é um livro divertido, não foi uma leitura que eu me arrependi de ter feito. Então, se você quiser comprar algum desses livros, aqui no box de descrição tem um link da Amazon, por onde você pode comprar qualquer coisa que você quiser, que vai ajudar muito o canal, e também tem os links específicos desses livros que tem disponível na Amazon, porque pode ser que no dia que eu estiver postando esse vídeo, o livro não esteja disponível, ou não tenha em estoque, enfim, que na verdade é a mesma coisa, né? Não está disponível, não tem em estoque, apenas se não vender na Amazon, enfim. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui, não esquece de seguir o Elefante Literário nas outras redes sociais, no Twitter, no Instagram e na Twitch, porque eu tô fazendo lives lá na Twitch, na roxinha, de vez em quando, tá? Ainda não tem um horário fixo, não tem um cronograma bem estabelecido, mas segue lá, porque assim que começar um vídeo você vai receber a notificação dizendo que a live começou, né? O vídeo não, a live. Aproveita já e ativa as notificações do seu celular, porque se não tiver ativado aqui pro YouTube também, você não vai receber os alertas quando tiver um vídeo novo, tá bom? A gente se vê já já aqui no Elefante Literário. Valeu!